ficaram atrás, mas o rito não descansou. O grande exaltado em silêncio sentiu que algo faltou. 13 casas ardiam nele, 13 câmaras de pressão. Cada uma dobrava o caminho, cada uma pesava o chão. A 13ª se abriu sem coroa, sem clarão. Não era cume terminado, era suspensão. Chamaram-na meio passo, mas sorriu ao olhar. Meio passo para quê? Se ainda abismo a atravessar. O meio passo não é descanso, não é prêmio ao vencedor. É o lugar onde a profundidade descobre outro rigor. O ser não luta contra o céu, essa guerra já passou. Agora luta contra os passos que ele mesmo despertou. Passos próprios, passos alheios, marcas cruzadas no ar. Cada avanço de outro ser faz o próprio eixo pesar. Grande exaltado não cresce por quantidade ou poder, cresce por regra suprema gravada no centro do ser. China apareceu ao longe, curto, seco, sem adornar. Não como fonte consumada, mas primeiro retornar. Shinji é golpe no silêncio, porta estreita, pedra e fim. Primeiro retorno à origem, primeiro corte em si. Mas além de Shin respira algo maior que não se diz Shin. Fonte anterior, longo som da raiz. Shin não cabe no passo, não se entrega ao crer. Entre Shin e China, abismo que nenhum orgulho pode vencer. Aum Shin Paragatnama, ao limiar severo. Agni no passo suspenso, vá ao retorno primeiro. O meio passo pesa mais que muitas vitórias juntas nele a alma. Não celebra, ela mede as próprias perguntas. Meio passo para quê? Para deixar de somar, para parar de subir por número e começar a retornar. A 13ª casa não fecha a ascensão. Ela abre uma fissura na ideia de conclusão. Wu não explicou com excesso, bastou deixar o vale ouvir. Aqueles que tocaram o cume sentiram o cume se partir. O grande exaltado tremeu, não por medo de cair, mas por ver que sua altura era apenas início de ir. O meio passo ficou suspenso entre domínio e origem. Uma ponte sem repouso, um corte sem vertigem. Shin chamou como lâmina, Shin brilhou sem descer.
Entre ambos nasceu a escada que o ser ainda deve aprender. Não é luta contra o céu, não é disputa por louvor. É combate contra os passos, contra a medida interior. Quem chega ao meio passo não terminou de caminhar, apenas viu que o retorno começa depois de elevar. 13 casas arderam juntas e a última não fechou o fim. Ela abriu o limiar profundo, meio passo para Shin. Shin ficou como porta breve. Shin respirou como fonte sem fim. E o grande exaltado compreendeu que o retorno começa em Shin. Depois do meio passo, Kumi perdeu o repouso. O grande exaltado viu que o alto ainda era pouco. A última casa abriu uma fresta sem jardim. No fundo dessa abertura o pronunciou Shin. Curto como pedra partida, seco como lâmina no ar. Shin não veio consolar, veio fazer retornar. Não era Shin fonte plena, não era origem consumada. Era o primeiro retorno da presença despertada. Shin não é prêmio final, não é repouso superior. É o primeiro giro do ser pra antes do próprio ardor. Quem alcança Shin começa a voltar sem desaparecer. Não foge do próprio caminho, faz o caminho retroceder. Retornar não é cair, retornar não é perder. É entrar na raiz do passo sem deixar de ser. A origem chama de longe, mas não abre todo o véu. Shin é só a primeira porta sob o peso anterior ao céu. O retorno primeiro, Agni no centro dobrados. Vahaulime, a verdadeiro ser que antes subia, agora aprende a voltar. Mas voltar nesse domínio é mais difícil que avançar, pois cada passo pra dentro rompe uma forma de poder. Cada camada de grandeza precisa se desfazer. Não como morte da presença, não como queda ou negação, mas como fundamento vivo, retornando à fundação. Shin pesa sobre o nome, pesa sobre a ascensão. Tudo que parecia topo vira degrau em combustão. O grande exaltado entende que sua regra suprema ainda não toca a raiz de todo o grande sistema. A luta contra os passos começa a mudar de direção. Não é mais vencer distância, é suportar redução. Redução não como fraqueza, mas como fogo essencial que sobra quando tudo retorna ao primordial. Shin é o primeiro silêncio que ainda sabe caminhar. É presença sem ornamento, aprendendo a se fundar. Shin é retorno severo, porta estreita, eixo nu. É alma sem máscara alta diante do tal. Quem permanece além, longo, vasto anterior. Shin apenas toca a margem desse insondável fulgor. Entre Shin e Shin, a distância que nenhum trono pode medir. E isso o retorno começa sem prometer concluir.
deixou a palavra cair como um sino no coração. Shin feriu o ar do vale com sua curta respiração. Não houve festa de chegada, não houve canto triunfal. Houve um primeiro retorno ao eixo primordial. Quem alcança Shin não termina, quem alcança Shin começa. A origem vista de longe ainda não se confessa. O meio passo abriu a porta, mas Shin abriu o retorno em si. E tudo que nasceu do alto aprendeu a voltar daqui. Shin, retorno primeiro Shin, corte sem fim. Antes de tocar Shin, todo ser retorna por Shin. Shin abriu o primeiro retorno, mas não abriu a fonte inteira. O ser tocou a margem antiga, não a raiz verdadeira. A origem apareceu ao longe, como fogo antes do ser. Mas além de toda origem, Shin ainda pôde arder. Shin era porta estreita, curta, seca, vertical. Shin era som sem borda, fonte anterior ao final. Entre os dois havia abismo não vazio, sem razão. Era distância ontológica, peso antes da criação. Quem chega a Shin imagina ter voltado ao primordial, mas o deixou o vale ouvir, ainda existe outro umbral. Retornar não é bastar, começar não é concluir. A primeira raiz encontrada não é tudo que há por vir. Shin toca a borda da origem, mas Shin respirante do chão. Um é retorno iniciado, o outro é fonte sem divisão. Não confundam som com fonte, nem limiar com plenitude. O nome curto abre a porta, o nome longo excede a virtude. Shin, corte breve no ar, Shin, sopro longo a sustentar. Namal, retorno primeiro, esvarra a fonte anterior. Agni entre dois mistérios, cala medindo o fulgor. O abismo não era castigo, nem muralha de punição. Era a prova de que a origem também possui gradação. O grande exaltado tremeu, pois sua altura se curvou. O que parecia infinito diante de Shin se calou. Shin é voltar com presença, sem quebrar o próprio eixo. Shin é antes do retorno, antes do nome do feixe. Shin ainda carrega caminho, ainda carrega direção. Shin não caminha para nada, pois é fonte da respiração. Shin tem porta e travessia, não tem antes nem após. Pode ser pronunciado curto, se prolonga em nós. Entre ambos mundos desabam pontes de luz, se desfazem os passos, perdem certezas antigas, leis se atrasam. Não chamou isso de queda, não chamou de derrota, chamou de abismo necessário entre a raiz e a fonte remota. Sem esse abismo, o soberbo tomaria Shin por fim, chamaria a porta de trono. Esqueceria Shin, por isso a escada se abre como ferida luminosa. Cada retorno verdadeiro atravessa a distância perigosa. O meio passo viu Shin, e o Shin sem tocar. E o ser que desejava, a fonte aprendeu primeiro a pesar.
responde à força bruta, nem se curva à vaidade. É preciso perder excesso, Não presença, não valor. Perder o falso acabamento. perder a fome de ser maior. Shin permanece como corte, primeiro retorno insiste. Shin permanece como fonte Anterior ao que nasceu ali. O grande soldado compreende que o caminho não terminou. A escada entrou no mistério, o mistério se aprofundou. Shin abriu a primeira margem. Shin Brilhou sem se entregar. Entre os dois o abismo canta. a origem ainda deve ensinar. Depois do abismo entre Shin e Shin, o vale não voltou ao normal. A escada já não subia apenas, descia ao fundamento primordial. Deixou o silêncio pesar sobre cada grande exaltado. Quem tocou o meio passo sentiu o retorno inacabado. Shin abriu a primeira porta, mas a origem tinha senhores, não reis de mundo ou estrela, mas de raízes anteriores. Acima do grande exaltado ergue-se outro domínio. Os lordes da origem, guardiões do primeiro princípio. Como quem vence um céu, governam pontos de retorno por trás do primeiro véu. Onde outros veem nascimento, eles veem fundamento. Onde outros veem caminho, eles tocam o sustentamento. Não são apenas mais fortes, não são coroas maiores, são presenças que atravessam a lei dos retornos superiores. Cada lorde da origem carrega uma raiz em combustão. Sua palavra pesa no antes, sua mão dobra a fundação. Om Shin, corte breve no limiar. Om Agni, mula raiz, ardendo sem quebrar. Nama, os lordes da origem, farra ao trono anterior. Kala médio, passo vivo, Rudra guarda seu rigor. Que sua regra suprema endormitava uma porta, não a matriz do sistema. Para ser lorde da origem não basta retornar, é preciso governar a raiz sem destruí-la ao tocar. Olham para Shin como quem conhece o começo. Não confundem primeira margem com inteiro do regresso. Shin ainda permanece além, fonte longa anterior. Mas os lordes da origem tocam os veios do fulgor. Um governo, retorno do nome, outra causa sem voz. Outro sustento, eixo onde o caminho nasce em nós. Eles não gritam domínio, a existência reconhece. Quando sua presença se firma, o próprio fundamento obedece. Não o chamou de deuses, não o chamou de fim. Disse apenas acima do grande exaltado. Aqueles que passam por Shin passam, mas não se dissolvem. Retornam, mas não se perdem. Carregam a origem no peito como leis que nunca
fonte dessas hierarquias. Os lordes da origem surgem como tronos sem metal. Cada um é uma passagem com vontade primordial. Shin ficou atrás como porta, mas não como coisa vencida. Ele tornou-se fundamento para essa nova medida. Olhou o campo em silêncio e o silêncio abriu direção. Além do grande exaltado, começam os lordes da origem. Quem governa o retorno primeiro já não caminha como antes. Carrega raiz no próprio ser e pisa entre fontes distantes. Depois dos lordes da origem, Vu ergueu o silêncio maior. O campo sentiu que raiz não era ainda o ponto menor, pois a origem do caminho, origem do nome do chão. Mas há algo mais profundo, a origem da presença. Não era lugar distante, não era mundo superior. Era o ponto onde o ser começa antes do ardor. Ali a presença não caminha, não retorna, não se divide. Ela nasce como fundamento antes que qualquer forma habite. Os lordes da origem tocam raízes do retornar, mas a origem da presença antecede até caminhar. Antes do passo, a presença antes do retorno. A fulgor antes de China abrir a porta. A fonte sem exterior. Shin respira ao longe, longo, vasto, primordial. Mas mesmo essa palavra treme diante do ponto inicial. Não é simples nascimento, não é criação comum. É o brotado existir antes do múltiplo e do uno. Shin sobre o longo sem fim, Nama fonte anterior, Svahal que nasce em si. A origem da presença não oferece explicação. Ela pesa sobre o saber como o sol antes da visão. Possuí-la quebra, quem tenta medi-la cai. Quem tenta nomeá-la inteira vê o próprio nome sair. Pois presença não é objeto nem tesouro a se guardar. É aquilo pelo qual tudo consegue aparecer e estar. Descrição, o vale viu apenas brilho e perdeu comparação. Os grandes exaltados calaram, os lordes dobraram atenção. Até a ideia de origem sentiu sua limitação. A fonte não era paisagem, não era trono nem altar. Era o começo do começo sem precisar começar. Dela nascem os retornos, os passos e a ascensão. Dela o ser recebe eixo, peso, come combustão. Shin é retorno primeiro, Shin é fonte anterior. Da presença é raiz do próprio fulgor.
Disse pequeno, disse parcial, disse margem de um mar. Pois quem toca fundamento ainda precisa se fundar. Não há domínio completo sem tocar essa razão. A presença antes da presença, a fonte antes da fundação. Presença sem borda, fonte sem divisão. Agni no centro do ser, Kala antes da criação. A origem da presença ardeu como coração primordial. Não chamou ninguém para perto, mas fez tudo se ajoelhar. Permaneceu em silêncio e o silêncio virou clarão. A escada inteira compreendeu que subia pra fundação. Acima dos lordes da origem há algo que não se contém. A raiz viva da presença, de onde todo retorno vem. A origem da presença respira antes do nome do fim. E quem deseja dominá-la deve nascer de novo em si. Acima dos lordes da origem, o silêncio perdeu medida. A raiz que eles governavam mostrou fonte mais antiga. Não ergueu a mão, mas o campo inteiro cedeu. A origem da presença ardeu e outro domínio apareceu. Não eram reis de mundos altos, nem senhores de fundação. Eram aqueles que dominam a raiz viva da presença. Dominantes da origem da presença sem véu. Autoridade antes do trono, peso anterior ao céu. Eles não tocam só retorno, eles não guardam só raiz. Eles ordenam o ponto vivo, onde presença se diz. Quando sua vontade respira, o fundamento reconhece. Quando seu olhar se firma, o próprio nascer obedece. Não dominam por violência, nem por brilho exterior. Dominam porque são o eixo do que permite haver fulgor. Cada dominante carrega um núcleo sem divisão. Não possui apenas origem, mas domínio sobre a presença. Sobre o longo primordial. Nama, a presença, fonte. Swaha, o domínio axial. Centro anterior, Kala antes da direção. Rudra guarda o limite, Vajra sela a fundação. Os lordes da origem calam diante dessa autoridade, pois governar a raiz não basta perante a raiz da realidade. O grande exaltado entende que sua altura era preparação. Shin foi porta, Shin foi sopro, mas aqui nasce dominação. Não é domínio de império, não é comando de multidão. É governar a condição pela qual tudo tem presença. O que aparece, aparece, porque a presença a sustenta. O que retorna, retorna, porque há fundamento para voltar. Eles não pedem obediência, a existência os escuta. Não precisam tomar o centro, pois o centro neles resulta. A palavra deles não descreve, a palavra deles instaura. A mão deles
deles não segura. Ela funda, pesa e consagra. Não mostrou a escada inteira. Exaltado em combustão, Grande exaltado em regra. meio passo para Shin, Shin, retorno primeiro, Shin. fonte sem fim, Lordes da origem no limiar. presença nascendo em si. Mas no topo desta explicação Antes da próxima guerra, estão os dominantes da origem da presença. eles são ápice de escala, não fim de todo mistério. Pois mesmo o mais alto domínio ainda respira sob o inefável. O vale inteiro se inclinou. Mas não como quem cai, Inclinou-se porque reconhece o que antes de tudo vai. dominantes da origem da presença, Primordial, soberanos da raiz. viva, eixo anterior ao sinal. Não são apenas superiores, São fundamento desperto cada um é uma lei viva. em estado aberto, Encerrou a explicação. sem fechar a imensidão. A escada estava revelada. Mas a guerra pedia chão. Agora os mundos já sabem o que paira acima do caminho. Do meio passo aos dominantes, a presença revelou seu ninho. Dominantes da origem da presença, peso vivo, Fonte, lei, acima deles há silêncio. e abaixo dele